Inquebrantável, razão intuitiva, intuição proativa. Você sabe o que é? Eu ainda penso que quase nada sei, mas em dados momentos até imagino que sei. Mas no sentido profundo eu só sei que quase nada sei. Se não entendeu quase nada também. Quase o tempo todo eu fico interrogando: o que é fé no sentido profundo do termo? Já que nesse sentido profundo ela é a mãe de todas as virtudes, inclusive do próprio amor. É um sentimento que nasce com o homem, é a consciência que ele tem da sua destinação futura. Então, isso não é qualquer coisa. E a primeira filha desta fé é a oração. A oração com a qual, se conscientes dessa fé, podemos criar os pensamentos a partir de uma pauta de trabalho. E ao mesmo tempo, a razão, mecanismo no qual vamos usar a nossa inteligência, o nosso poder criativo e imaginativo, as nossas memórias e experiências milenares, atuais e as experiências vindouras, porque nós vamos nos projetar para o futuro, se for algo diferente do até então vivenciado, analisar o que está sendo vivenciado ou remontar ao passado. Então a razão vai calcular Vai catalogar, vai comparar e analisar. Mas a intuição é o sentimento da fé vivenciada, ou seja, a resultante da fé vivenciada. Numa eu estudo e creio, é a filosofia. Noutra eu raciocino e chego à essência do discernimento, eu sei. Não eu penso que sei, na outra eu tenho certeza que sei, e na outra eu me torno aquilo que pensava, que compreendi e agora eu sou. Eu sou Sebastião Camargo, começa agora mais um programa O Despertar da Consciência, O Ensino Universal dos Espíritos. A nossa gratidão a Aline Gonçalves, que está nos conduzindo até vocês. A vocês, em especial, internautas e telespectadores, que são a causa do nosso existir, mas acima de tudo, o nosso equipamento, a internet, a Deus, ao Cristo, aos seus emissários, aos elementos elementais que formam a base de coesão e de sustentação da vida em todos os reinos. A nossa gratidão às emissoras parceiras, TVC de Três Lagoas, Web Rádio Portal da Luz de Dourados, ambas de Mato Grosso do Sul, Portal do Espiritismo Andradina, São Paulo, Espaço Espírita TV e Rádio Web de Santa Catarina, e antes a nossa TV Web Frutal, agora é apenas, apenas não, transformou-se num canal que me parece que é mais Brasil que é a mesma, o mesmo canal que era da TV Web Frutal. Então vai continuar, vamos continuar como parceiros e será uma honra torcer e auxiliar esse amigo tão querido que luta tanto, mas não conseguiu manter a TV Web assim, por falta de profissionais e de recursos, nós também não conseguimos manter a nossa. Por isso nós ficamos só com o canal e agora por falta de recursos o nosso irmão J. Sardinha também. Mas o trabalho não deixará de ser feito pelo esforço, pela dedicação, pelo empenho, e vamos torcer para que em breve, tanto nós quanto ele, retomemos as nossas emissoras e continuemos com mais abrangência o nosso trabalho. E as nossas empresas parceiras, Alvorada Veículos de Três Lagoas, Matsumoto Imóveis e Ótica Relojaria Sol, e ao mesmo tempo outras parceiras de um pouco mais além, Marabá no Pará, Hotel Del Príncipe, que em breve o proprietário deste hotel, tanto quanto da pousada colonial de São Luís no Maranhão, que é um cientista nato, que criou uma vacina à luz da medicina quântica para a solução da pandemia. Com validade de um ano, sem nenhum efeito colateral, porque é feito na base da essência do mesocarpo, enriquecido pela essência moral do cientista. Então, em breve, vai chegar até nós. Quem quiser, eu serei o primeiro a ser vacinado por esta vacina feita à luz do amor, da razão, do bom senso, da intuição. E para falar conosco hoje sobre fé, razão e intuição, Luiz Carlos, mais uma vez, seja muito bem-vindo a esse programa. Para nós conversarmos um pouco juntamente com os internautas e criar um papo bem agradável falando de fé, razão e intuição, que é o primeiro capítulo do segundo livro. Gratidão total pela oportunidade mais esse bate-papo que é um pouquinho mais do que um bate-papo é uma sala de estudo e todas as pessoas estão aí para nos ajudar e que eu possa representar você que está aí mintua a administrar as perguntas tuas aqui que eu vou participar aqui é muito certo, obrigado né, a todos. você vai ser o médium deles né e nós vamos ser de alguma forma também médios e intérpretes para entender um tanto mais Sobre fé, que às vezes falamos que temos na hora das provas, aí ficamos, sabemos que não temos. Por isso, a adoção, até o Alexandre Marx perguntou outro dia, né, o que, que ele usaria, a fé inabalável ou a fé inquebrantável, que foi a que nós mais usamos né, em nosso livro? porque a fé inabalável é algo que não se abala diante de uma situação, mas a fé inquebrantável, além de não se abalar, ela é fundamentada na vontade e na ação e na perseverança. Então ela tem um upgrade a mais. Assim como Kardec pegou a fé cega e transformou na fé inabalável, nós acrescentamos mais um ponto nesse conto a luz da da intuição e da inspiração. Esse mestre chamamos hoje de fé, conforme Joana de Anges também fala algo parecido, que ela chama de fé irrestrita, e à luz de todo esse conhecimento, cunhamos esse, esse dizer ou essa frase, fé inquebrantável. E vamos ver o que é isso, a razão intuitiva, que é algo novo, que também tem mais um que. Tem mais um ponto nesse conto, porque antes era só a razão que calculava, que catalogava, que comparava e que analisava. E o sentimento é o que criava a situação. Ele cria, ele alimenta, ele edifica, ele ilumina. Agora vamos ver o que é intuição proativa. Porque intuição, eu, o um ser racional, estou intuindo. Que para mim já é algo do futuro. Agora, a intuição proativa, então é a vez dela agir por antecipação mediante algo que ela enxerga desse vir a ser. Que nós sabemos que em nós, conforme colocamos no início do capítulo, porque a introdução desse livro já começou diferente, não é igual à introdução do primeiro livro. A introdução desse livro é um pedacinho de cada capítulo, dos dez capítulos do livro. Não é de cada item de cada capítulo, do capítulo em si. Como esse é Fé, Razão e Intuição, então vai ter aqui no livro lá, vai ter umas três páginas falando desse introito de fé, razão e intuição. Só mais na frente que vai começar o capítulo em si. E nesse introito, na introdução do primeiro capítulo. Nós colocamos algo sobre a fé, sobre a razão e sobre a intuição à luz dos ensinos passados. Então, lá em Hebreus 11, versículo 1, a fé é um modo de já possuir o que ainda se espera, a convicção acerca de realidades. Que não se vê. Boa isso está mais pensa. atualizado do que o que a gente pensava. Então, isso é muito profundo, porque você vê, ela já é intuitiva, a fé. Vê? É uma. A fé é um modo de já possuir o que ainda se espera. Isso é intuitivo. Então, é um passo a gente. A convicção acerca de realidades que não se veem. Então, eu, não, eu nunca vi os espíritos no plano físico, nunca ouvi, mas eu tenho convicção, é, a absoluta certeza que eles existem e que estão à nossa volta, nos inspirando, nos intuindo e tudo mais. Aí colocamos razão, com Leon Denis. A razão. É uma faculdade superior destituída, destinada, vamos de novo, a razão é uma faculdade superior destinada a esclarecer-nos sobre todas as coisas, todas as coisas. Como todas as outras faculdades, desenvolve-se e se engrandece pelo exercício. Então, como todas as faculdades como todas as outras faculdades, ela também se desenvolve e engrandece pelo exercício. Então, ele já coloca, mesmo tendo dito lá atrás, a razão é uma faculdade superior destinada a esclarecernos sobre todas as coisas. Então, não é só naquilo que a gente apalpa. Normalmente, o racional, ele que quer... É e não é, que também já é a razão intuitiva que veio dele. Então, como todas as outras faculdades, desenvolve-se e engrandece-se pelo exercício. E o terceiro não podia ser, já que estudamos lá em Hebreu, compreendemos com Leon Denik, que é um dos nossos orientadores. Então, à luz da intuição dele e de outros mentores, a nossa própria síntese. Intuição é a transformação do ser em evangelho vivo. É a total entrega ante a certeza de que é o Cristo é a essência que nutre e norteia a nossa consciência. Está no primeiro livro, na página número 30. Então, partindo desse princípio, percebemos claramente que fé se desenvolve a partir do estudo e o exercício que busca o discernimento. Então, isso é filosofia. E razão é o que busca compreender, porque ele fala aqui que vai nos dar a compreensão de todas as coisas, por intermédio do raciocínio, buscando discernimento. Isso é ciência. E intuição, se é a transformação do ser em evangelho vivo, isso é vivência. Então a fé estuda, a razão esclarece e a intuição vivencia. Mas vou deixar para você ver o que, é que você tem. Essa última seria uma parte moral. Né? Pode dizer que é a parte moral, mas, em tese, em todas as partes. Até porque, moral, quando se fala, é o que se vive. E, nesse sentido, sim, está sim. corretíssimo. Aí, analisando a primeira leitura, que é, para mim foi novidade, né? sobre a fé. Aí eu estive lembrando aqui e raciocinando, né, trabalhando já com a razão, é, a fé cega que nós é, praticávamos alguns tempos atrás, na verdade, agora está sendo bem explicada nessa, nessa fé. Né, que já tenho, mas não sei que tenho. Então esse, esse, essa explicação da, da fé aí me ajudou bastante a entender o que seria essa fé. Essa fé cega que nós tanto tempo visitamos. Seria essa situação aí de ter algo e não saber que tem. Ou não? Vamos dar uma abordada nesse tema. Normalmente a fé cega é baseada num texto que escrevemos agora na, na última semana, que colocamos na, no terceiro capítulo na Lei de Compensação. A fé cega é quando você vive do pensamento do outro. Do conhecimento do outro, então você acredita cegamente no outro, então você não raciocinou a respeito, não chegou às próprias conclusões, não tirou ou construiu as próprias ideias. Então, fé cega é quando você vive daquilo que te passa e cegamente aplica, como o caso do peixe que corta-se a cabeça, corta um pedaço do rabo, né? mas não se pergunta por quê. Ou várias pessoas numa água magnetizada, cegamente pega e não sabe, na realidade, quem foi. Porque Manuel fenômeno de Miranda, no último livro, No Rumo do Mundo de Regeneração, está muito claro: a bioenergia tem o seu valor, tanto na magnetização da água, completo eu, porque ela não está assim, quanto no mecanismo do passe mas depende da moral de quem está manipulando tanto essa magnetização da água quanto canalizando para o passe, porque dependendo da moral do indivíduo, ao invés de beneficiar, vai prejudicar quem recebe tanta água, quem o outro. Agora, a fé cega é aceitar esse passe, aceitar essa água de um indivíduo que você não conhece. E não tem certeza da sua qualidade ética e moral em especial. E não é só ética e moral, porque isso vai passar pelo físico. Porque a mediunidade é orgânica na sua finalização desse processo, tanto da bioenergia quanto da água. Então, após passar por todos os meus corpos perispirituais e culminar nas entranhas mais íntimas das células vai transformar-se no que nós chamamos de ectoplasma e é esse plasma tanto perispirítico quanto físico sutilizado, é que vai magnetizar a água que eu vou interagir com a água e também com a bioenergia para fazer a transfusão então eu posso asfixiar uma pessoa ou eu posso revitalizar é, o universo tanto na água quanto... Então, fé cego é quando eu sento lá, ainda fala que eu tenho que pôr as mãozinhas para cima, não pode ser fechada, porque senão eu não recebo. Aí, eu não questiono, fala mas... Só porque ele está impondo as mãos, está vindo a mesma energia? E se o cabra não tiver mão e tem valores? Porque sai por todos os poros, por todas as partículas, independe assim, de mãos. Kardec, na época falou sai mais pelas mãos e pelos olhos, mas hoje sabemos que sai por todos os, os partículas do, do corpo, cada célula etc. Então, então a fé arte... cega é quando eu não questiono, eu não compreendo o mecanismo. Você pilota o caminhão, mas não sabe como ele funciona. É. Uma pequena quebra. Uma pequena eu quebra. Eu dependo de alguém para vir de... consertar. Exato. Então, mas essa argumentação era bem combatida assim quando alguém falava, não, mas ele falava, não, mas eu tenho alguns problemas aí a ser resolvido, talvez não seja eu o mais indicada dar espaço. Não, fique tranquilo que a espiritualidade da casa vai compensar tudo isso. E eu acredito que até existiu um tempo isso daí. Mas, segundo as novas informações que estão chegando, esse tempo se acabou. Então a gente tem que tentar se completar nesses argumentos para que possa, se não auxiliar a pessoa, não atrapalhar ela, como a história do, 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 do espírito que estava recebendo o passe, falou, não, esse daí que me deu passe fortaleceu o obsessor. Eu não sei de que livro tá, que é, mas tá, você tá, cita muito. Esse passe fortaleceu o obsessor, traz um outro aí para me fortalecer. Então, esse argumento ainda é válido hoje... Que nós ouvimos nas casas espíritas. Baseado no próprio Kardec não caberia hoje, né? Porque vamos assassinar. Uns fala, 70 anos foi para o fenômeno. Os próximos 70 para o estudo. E agora nós já estamos quase no final dos próximos 70. 70 seria Seria vivência, já teria que estar me tornando. Mas muitos estão no começo, querem apenas o fenômeno. Está vendo o fenômeno acontecer, alguma coisa mexeu comigo na água, quanto no, na bioenergia, mas eu não quero saber como funciona, porque eu não quero ter o esforço, a responsabilidade. a responsabilidade de viver a situação. Eu quero pronto. Então, por isso que ultimamente tem ligado em nossa casa, o João Adeante está tendo atividade, está tendo assistência, eu sei que tem um estudo na sexta-feira. E o estudo a pessoa não quer, então quer ir lá pegar algo pronto. E o melhor que podemos dar é o estudo, que é essa fé no mínimo raciocinada. Agora a partir dali é com ele a fé vivenciada depois que ele sai de lá. Mas não vamos negar fazer uma oração juntos. Já que o passe acontece na reunião de estudo, isso é Kardec, está lá tanto na obra A Gênese, quanto na revista Espírita de 1868, no primeiro artigo do mês de novembro. Está muito claro. E não só a bioenergia, a assistência aos espíritos mais necessitados e a assistência a nós por seres mais espiritualizados está acontecendo na reunião de estudo. Na revista espírita que eu acabei de citar. E a reposição das perdas fluídicas e a repulsão dos maus espíritos acontece na reunião de estudo, conforme o capítulo da Gênese de número 14. Então, se nós somos estudiosos da obra kardeciana, se assim podemos dizer. Porque é a obra dos espíritos organizados pelo Kardec, porque é ele que colocou-se apenas como organizador, poderíamos dizer, pela doutrina dos espíritos, organizadas amorosamente, com muita lucidez, por, por Allan Kardec, que respeitamos né, imensamente. Então, se realmente acreditamos nessa doutrina, nós vamos fazer a luz da doutrina. E eu coloquei no, no livro. No capítulo 9, com Batuíra, da obra Conviver e melhorar de Francisco do Espírito Santo Neto, a responsabilidade da Casa Espírita de não deixar os seus irmãos tão dependentes e retrógrado quanto no primeiro dia que eles entraram lá, sem aprender, sem pensar, sem resolver os seus próprios problemas. Porque é uma escola. Se a pessoa chega sem condição de pensar, de raciocinar, Aí você vai fazer tudo isso e não questionar. Mas se ela chega em boas condições, como que você vai dar um, uma coisa se ela própria tem a coisa? Então, senta aí, já que você, você não está tão carente assim de receber algo que você tem. Porque é muito incoerente se você imaginar você que está nos dando a honra da sua audiência, veja se todos os seres trazem em -se si uma fonte inesgotável das próprias energias, conforme nos afirma André Luiz, tanto em evolução em dois mundos, inesgotável e inestancável, e em mecanismo da mediunidade, queiramos ou não, cada ser traz em si a fonte inesgotável das próprias energias. Joana de Angeles, no corpo tem um médico interno e uma farmacopeia com recurso inesgotável esperando as ordens da mente, à luz da fé restrita. Se Kardec afirma que no perispírito tem uma fonte permanente de energias, tanto para o processo da cura quanto para afastar os maus espíritos, se Joana de Angeles também narra que na mente nada é impossível, que o espírito, na essência, na superconsciência, sabe o que fazer, como fazer e quando realizar, eu vou colocar isso em ação ou sempre vou viver da fé alheia, como mendigo? Porque a doutrina é para nos libertar da dependência, seja lá de quem for. O que mais os espíritos gostaria que acontecesse é que nós nos liberar, nós liberássemos para que eles pudessem. Exercitar outras ou construir outras paragens. Agora, enquanto eu fico na dependência tanto dos espíritos encarnados e desencarnados, eu não exercito o meu próprio conteúdo. E aí é uma situação, que, aos 15 anos que eu estou lendo da casa, eu noto pessoas que chegam ali prontas. Que você pode já é, deixar na mão deles que eles poderiam até tocar. Parte da, dos estudos. E eu vou lembrar da, da menina que foi levada lá por um problema de psicose. Né? Eu esqueço o nome dela, não me lembrei o nome dela, mas ela me veio na mente perfeitamente. Ela só queria um espaço para que ela pudesse trazer esse conteúdo, esse potencial dela. Né? Não sei se você lembra do nome dela. E, e, e foi dada a ela a oportunidade. A Aline assistiu ela, buscou o conteúdo, ela fez uma palestra para nós e depois foi embora. Então, ela, ela chegou já pronta naquela área lá e exprimiu os seus potenciais. E a gente já nota outros seres que chegam e ali ficam, é, não assumem responsabilidade, nem as mais simples da casa, né? e, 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 e ficam ali como um pedinte mesmo, né? um pedinte que não cresce, não busca essa parte que você está no, no, nos trazendo, esse potencial, essa fé, esse texto que você trouxe aí que só sei que eu não sei. Eu sei que eu tenho potencial, mas alguém tem que me ensinar a buscar esse potencial. Então, é isso daí que nós queríamos ali é, contribuir. Então, veja o texto que veio nessa última semana. Todo aquele que busca fora de si a solução dos seus problemas, procrastinando ou transferindo o que somente a ele cabe que somente ele compete realizar, quase nunca exercita os seus potenciais intrínsecos, está no íntimo dele. Então prefere servir-se do que está à sua disposição, raramente usando os seus próprios implementos criativos inerentes aos seus pensamentos, às suas ideias, e aos planos de futuras ações benevolentes ou beneficentes, intra ou interpessoal. Via de regra, vivem às custas das migalhas provenientes dos colorar colora corolários concernentes às vibrações emanadas dos pensamentos. Dos fanicos, sabe o que é fanicos? Também é migalhas, para não repetir a mesma coisa. Fanicos elencados das diretivas oriundas das ideias em constante atividade no entorno. E os ínfimos cicalhos, cigalhos. Sabe o que é cigalhos? Também migalhas. Porque eu tinha que usar três vezes a migalha, então fica esquisito. Então a gente procura sinônimos. Então, desses cigalhos elencados, é, das diretivas oriundas das ideias, é, não, cigalhos, das benesses de vários porte, resultante das ações altruístas de outrem, daquilo que não lhe pertence de fato ou de direito, permanecendo como inquilino ocioso e desprovido de quase tudo na hospedaria da miséria dos recursos psicobiofísicos, morais e espirituais. Isso é só a metade de um dos cinco parágrafos dessa semana. Agora, vamos trocar isso em miúdos. E é duro esse texto. <laughs> Porque isso aqui tem que, agora, tirar o véu da letra. Vamos, agora, na câmera lenta. Então, todo aquele que busca, fora de si, a solução dos seus problemas, na fé do outro e não exerc exercitando a sua própria, essa fé assassinada, esse conhecimento adquirido, para que chegue após essa fé inquebrantável, que é a fé ativa, convicta ou consciente do que, que pretende, e depois usar a inteligência, o poder imaginativo, a capacidade criativa, a sua memória, e exercitar a razão proativa, antever uma situação e fazer... E não vai só calcular, catalogar, é, comparar e analisar, mas vai criar, vai edificar, vai alimentar e iluminar, porque é proativa. Se é proativa, já está fazendo algo intuitivo. Então, se é uma, uma razão intuitiva, porque já é proativo. E essa intuição ser proativa também fazer a mesma coisa. Então, todo aquele que busca fora de si a solução dos seus problemas, procrastinando, adiando ou transferindo o que somente a ele compete realizar, então ele quase nunca vai exercitar os seus potenciais intrínsecos, o seu pensamento, o seu poder da vontade, a imaginação, a própria memória, porque quando eu imagino algo, eu estou acessando a minha memória, se é algo que eu já experienciei. A memória ativa. Se é algo que pretendo experienciar, a memória profunda, que é a superconsciência, o reino de Deus em mim. E assim sucessivamente. Ou se nem tem esse arquivo, se eu, não tenho, eu, eu quero, vai vir como força inspirativa, que é o caso da intuição proativa. Ela quer fazer algo que ela não tem, mas para antever que aconteça algo no seu próprio mundo, que é o superconsciente. Ela está lá, não tem o conteúdo, está vendo que vai acontecer alguma coisa, busca a inspiração, nesse caso, no sentido profundo do termo, para construir outros cenários. Porque a intuição é algo nosso, mas quando alguém fala, mas como que a intuição pode buscar a inspiração? O que é intuição em mim é inspiração em alguém. Então, a inspiração de alguém que já é a intuição personificada é inspiração para mim é que ainda não é está. Intuição. intuição. É. O que é instinto para um, certo? Para um, já pode ser uma virtude para o outro, um instinto que já foi ressignificado e já está no outro cenário. Então, o que é sensação para um, para o outro. Já pode estar em outro cenário. Um cenário então, o que é pensamento considerado lixo mental, segundo Miramese, para um, é banquete suculento para outros que estão tá na retaguarda. Então, se eu estou aqui intuindo alguma coisa proativamente, eu estou inspirando alguém que não tem a intuição ainda, ou que está construindo essa realidade. Então, nesse sentido. As criaturas que não querem o esforço próprio, exercitar os seus próprios potenciais, libertar-se, por sua vez, preferem servir-se do que está à disposição: a água magnetizada, a bioenergia, o que nós chamamos de passe, qualquer coisa nesse sentido. então A própria oração, né? ore por mim. Coloca lá meu nome no livro de oração lá da casa e vira as costas e vai embora. E então, não quero... as partes mais simples numa limpeza de uma casa. É, eles vão, exato. usam e não, não é. trabalham nem E tem partes. uns que preferem, não, eu dou a minha parte em dinheiro para não ter que lá exercitar, é, que a parte melhor é colocar a mão na massa. Então, preferem servir do que está à sua disposição, raramente usando os seus próprios implementos criativos. O que, que são os implementos criativos? capacidade criativa é o pensamento. Pensamento sem poder imaginativo não age. Imaginação sem inteligência não consegue. Agora inteligência, imaginação, pensamento e a memória, porque eu preciso de acessar alguma coisa, esse é o mecanismo racional. Então usa a inteligência para acionar o pensamento. Para que o pensamento faça alguma coisa, eu preciso do poder imaginativo. Para que esse poder imaginativo faça alguma coisa, eu preciso acessar a memória. Eu preciso, no mínimo, comparar o que eu estou usando da minha inteligência, eu acabei de estudar, com o que já tenho. Para ver se acrescenta mais um conto, um ponto nesse conto. Por isso que eu vou usar. Isso a gente chama de mecanismo racional. Vou comparar o algo que eu estou criando com aquilo que já existe. Bom, o que, que acrescenta? Razão, mecanismo do raciocínio, isso. Eu vou comparar, eu vou catalogar, eu vou calcular, vou analisar nesse sentido. Então, se acrescenta, eu continuo a criação. Se vai ficar pior do que antes, o que é interrompo que é e mudo de ideia. Eu me lembrei bem, assim, nessa situação, é quando eu comecei a frequentar a casa e você falou que tudo era espírito. E tinha duas pessoas nessa reunião nossa atrás de mim que falou: Ah, tudo é espírito, não. E eu pensei assim: falei, mas Vou trazer para dentro do que eu conheço, o que eu compreendo e o que eu busco. E naquela hora ali, eu também pensei como aquelas duas pessoas atrás. Né? Também pensei desse jeito, mas dentro do que eu buscava. Eu comecei a ler, eu comecei a procurar, eu comecei a buscar e realmente cheguei a essa conclusão. Se não tivesse aquele start ali de querer buscar aquela, seria mais uma, uma informação que chegava e eu não deixaria ela ser trabalhada em mim. E hoje eu não só compreendo, como eu tenho certeza que tudo é espírito. Exato, e daqui a pouco a gente vai colocar aqui o apego às ideias, que Sim, está nesse é texto é. também. Então vamos lá. Prefere servir do que está à sua disposição, raramente usando os seus próprios potenciais ou implementos criativos, inerentes aos seus pensamentos, às suas ideias e aos planos de futuras ações benevolentes ou beneficentes em favor de si, intrapessoal ou interpessoal da criatura com alguém que ela almeja auxiliar. Então, via de regra, vive às custas das migalhas provenientes dos corolários. Sabe o que é isso? Por isso está lá no glossário. Então, o corolário vai ser a essência de algo. Então, os corolários concernentes às vibrações emanadas dos pensamentos, dos sentimentos e das. Uh, isso. Então, vai ser emanado, que vem emanada dos pensamentos de outrem, né, e ao mesmo tempo. Entendeu? Supra-sumo. Então ele vai viver. Dessa essência ou dessa espirativa? Não, desse que está de fora. Ele não Via de regra, ele vive às custas das migalhas provenientes a esse supra que são os corolários, que, é, que são concernentes às vibrações emanadas dos pensamentos de outrem. E, ao mesmo tempo, dos fanicos, que são migárias também de algo, elencadas, quando você vai juntando vários, das diretrizes oriundas das ideias em constante atividade no entorno. Alguém ágil busco, quero pronto pedacinho desse potencial. Que depois também eu posso jogar no outro, não der certo. É, eu é culpo o um outro, né? Exato. Mandou. E dos ínfimos sicalhos, que também são fagulhas, das benesses de vários porte, de variada ordem, resultantes das ações altruístas de outrem. Então, eu fico lá como mariposa em torno né, da, da lâmpada. Então, daquilo que não te pertence de fato e de direito. De fato, porque não conseguiu o conhecimento. E de direito, porque não fez jus, né? Estão permanecendo como inquilino ocioso e, além de ocioso, desprovido de quase tudo, na hospedaria da miséria dos recursos psicobiofísicos, morais e espirituais. E aí pode ter os dois lados, né? daquele que prende esse ser ou da, daquele que exercita sem aquele crescer. Você entendeu o que eu quis dizer? Hum. Eu, pode ser que um, um queira que mantenha aquilo ah. na cegueira yeah. para que ele seja. E eu nem trabalho. coloquei isso aqui porque ele seria mais miserável do que esse. Sim. Por isso que tem coisas que eu nem coloco desde que a pessoa tira as conclusões. Porque aí seria porque eu já coloquei o outro ponto. Por outro lado, os que buscam em si mesmos a solução de suas próprias incógnitas, daquilo que ele ainda não compreende de fato. Quase sempre se valem dos recursos imersos nas jazidas inesgotáveis e inestancáveis, íncitas em seu interior. Então, agora o outro lado da, da moeda. Assim, os que preferem vida fácil ou viver dos favores e das facilidades alheias permanecem à margem do caminho produtivo. Como os sedentos que morrem de sede à beira do oásis. Entretanto, agora o outro lado. Os que se esforçam sobremaneira por reconhecer os seus próprios equívocos e se esmeram para mobilizar os seus próprios tesouros proativos, quase sempre o fazem ambicionando mais servir do que serem servidos mais amar do que serem amados, mais compreender do que ser compreendidos. Conclui-se que os quarentes de quase tudo vivem quase o tempo todo nas garras da escassez e da ociosidade, mas os que vivem dos honorários provenientes do seu próprio labor, e das consequências exitosas dos seus esforços bem direcionados, estes sim são seres qualificados pela meritocracia da lei de compensação, pois infalível e inegavelmente, com raríssimas exceções, dispõem de abundância de recursos e de estímulos para ofertar e não revelam quase nunca como aqueles os outros a escravizante e constritora necessidade de receber benesses pura e simplesmente chama bastante e eu trouxe duas frases do desdobramento só isso só o que o ocioso e o proativo e nas duas frases, já conseguimos cinco parágrafos bem, bem robustos. Lidar com esse proativo dentro de uma casa espírita seria o ideal. Mas como lidar com esses ainda que, que buscam as migalhas, que buscam... Eh, e, e não sair da compaixão e do propósito também da casa de trazer o doente para dentro dela. Esse foi o vestibular do desdobramento dessa noite. Porque foi bem interessante que eram algumas interrogações que eram feitas nesse processo de tomar ciência e adquirir consciência e depois poder contribuir com o despertar a Então, dentre várias coisas, precisava a pureza de intenções, a pureza de intenções, e, ao mesmo tempo, aliada a essa pureza de intenções, a sinceridade de propósito, pureza nessas intenções. Sinceridade de propósito é quando a gente fala: eu quero colocar a mão na massa. Então, eu tenho a intenção nobre de beneficiar a tudo e todos, eu quero colocar a mão na massa. Humildade, reconhecendo a minha própria ignorância, fidelidade na aplicação dos recursos e, antes de tudo, honestidade para consigo e para com a causa. Então, nós fomos sendo testados em várias situações. E, dentro desse propósito, cai mais ou menos no que vamos ver. Na sequência. Eu até vou saltar um, um parágrafo, até dois. Vou lá para o quarto parágrafo. Depois a gente pode até voltar aqui se der tempo. Vou já para quase para o resumo. Deixa eu ver aqui. Vamos para o último. Se der tempo, a gente volta nos outros três. Nós só lemos o primeiro, estamos saltando o três e estamos indo para o quinto. Então, diante de tão hábil e necessário, diante de tão hábil e necessária engendração, que é a construção de tudo isso, a fim de lograr o êxito almejado neste indizível, Intransferível, impostergável empreendimento, asseveramos que a ignorância de si e o apego às ideias retrógradas ou até mesmo outras progressivas e imorredoras são os maiores entraves no progresso irrefreável, no contínuo bem-estar integral e a evolução incoercível, pois quem os cultiva comumente naufraga nos abismos tristes e desoladores, descoroçoados e dilacerantes da dor. Assim como os incautos, distraídos, transvariam irrefletidamente nas armadilhas do sofrimento, paralisante e parasitário que podem ser totalmente evitáveis pela consciência que despertou. Em síntese, a dor nos parece mecanismo inevitável no processo e no progresso evolutivo para quem ainda não elegeu o amor como única razão do seu existir. Assim, como ineludivelmente, o sofrimento sempre nos será optativo ou objeto de apreciação de nossa lúcida e inconteste livre escolha proativa então, a dor é necessária sofrimento é uma opção a dor é necessária se você não escolheu o amor como única razão do seu existir aqui já tem um adendo em cima daquele da dor é inevitável sofrimento é opcional. Aqui já tem com Joana de Andes a dor é para quem não elegeu o amor como única razão do seu existir. E mesmo o sofrimento né, já vai ser optativo diante da minha livre escolha proativa. Até né? uma parte aí interessante, você fala assim dessas ideias imorredoras, daquelas não é daquelas de época, né? morredoras, mesmo assim, ela dificulta elas dificultam. Elas estão sempre evoluindo. É, certo? Então, difíceis. se hoje eu já tem uma ideia nobre, né, que tem no corpo físico, um médico interior, eu me apego só na cura do corpo, eu já dancei, porque a cura do mundo psicoemocional é muito mais importante, com todo respeito, que a do corpo. Mas se eu me apego a essa, eu esqueci da mais essencial, que é a cura moral. E se eu fico apegado à cura moral, eu esqueci do enriquecimento espiritual. Certo? Seria um valor grande a, a cura do corpo, mas. Que pode ser uma ideia cura... imorredora, porque o é, cuidar é, do é, corpo. Eu entendi, né? Mas eu posso cuidar do corpo, mas eu preciso cuidar do espírito. E não ficar, porque até o momento que eu tenho são essas informações, são as mais nobres. Se eu fechar nestas, como se fosse o final do do enredo, eu não vou estar aberto a outras inspirações. Porque não tem espaço. Agora, se eu não tenho apego às ideias, mesmo que sejam progressivas e imorredoras, se eu não quero ser o dono da verdade, porque o Kardec, quando coloca na revista espírita, que a natureza não disse a sua última palavra em coisa alguma. Certo? Então, se novas ideias se apresentarem, se novas comprovações, novas revelações, o Espiritismo aceita, desde que acrescente alguma coisa sem desconfigurar o que já existe. Que venha embelezar a obra em si. Sim, aí é. eu vou lembrar você nos tempos de passista, quando alguém, talvez já buscando esses valores maiores, trouxe a. O passe coletivo. Você viu o, o problema que trouxe dentro das casas de espíritas. Se os, pass, os passistas uma, um, um, ficavam em pé e, e, e o passe era um passe coletivo. Tinha pessoas que saíam com o nariz torcido ali porque não teve a sua assistência especial. E assim, né, desse passe coletivo, tem alguém que ficou preso nesse passe coletivo. E não compreendeu que uma sala de estudo seria. Um passe Superior ter, principalmente ao aquela pessoa que estaria ali, não aquele girar, mas aquele que estaria ali estaria recebendo é, muito mais do que o próprio passe coletivo. Sem dúvida, não temos. E assim sucessivamente, aquele que nem o passe é, coletivo ele não vai precisar. Ele é uma energia criativa durante as 24 horas. Com certeza. Então vamos responder a algumas perguntas. Pergunta porque tem muitas perguntas, tanto da... que já enviaram aqui o nosso irmão de sempre, o, o Fuad José Daúde, hoje, sobre a fé. Então, a sua contribuição. Então, no Evangelho Bíblico, que por coincidência foi em hebreu, só que nós pegamos um texto mais claro do que o que ele enviou, porque há tantas traduções que umas complicam um pouco. Mas tá tá excelente o que ele enviou. Ora, a fé é a certeza daquilo que esperamos e a prova das coisas que não vemos. Pode ver que o nosso é um pouco tem uma, uma essência um pouquinho mas isso aqui tá, tá ótimo até é isso a mesmo gente versículo? é o mesmo versículo o mesmo. só que a gente já analisou nesta vida mais de 55 traduções Então você vai vendo onde está algo que está mais Sim. abrangente né sem tirar tanto a essência daquilo que já falamos Então no Evangelho Segundo o Espiritismo consta que a fé deve ser proveitosa e ativa. Porque fé sem obras é morta por si mesma, como já afirmava Tiago no seu Evangelho. A esperança e a caridade são consequências. Na realidade, hoje, fode sabemos que a esperança e a caridade são filha, que se são consequências da fé, é um, um corolário da fé. Então nasceu da. Então a fé transmite a esperança que gera o amor está no Evangelho Segundo o Espiritismo e o amor esse é o amor substância que é filho da fé e a esperança nesse sentido João de Antes fala que ela é uma fonte porque ela é a doce presença do amor por isso que o amor é filho da esperança então a fé transmite a esperança e a esperança vai gerar o amor então é divina a fé é a divina inspiração de Deus que conduz o homem ao bem. Fé é um sentimento inato no homem. No homem porque veio do Espírito. Certo? Porque o que está encarnado no homem é um pensamento do Espírito. Então, o pensamento não é outro senão o Espírito encarnado em nosso corpo. Está no livro dos Médios, no item 76, lá com Allan Kardec. Então, nesse sentido... Esse fascículo de luz que está no homem pode não saber, mas quem o enviou é o Espírito. Ele tem a fé. E por isso que nós vacilamos por não acessar o nosso próprio Espírito, a nossa própria consciência. Então, e vai buscar fora algo que de fato a gente já tem. Então, pode falar. Muito interessante essa parte aí. Exato. Continuar na, na ideia de buscar para fora, você sempre vai estar tá me enganando. Mas o texto aí da fé é bem, bem explicativo: que isso daí está, está dentro de potenciais do próprio Espírito. Que a pessoa, o homem, pode até estar se equivocando. Mas que existe esse potencial e ele buscar, encontrará. Então, são muitas informações sobre a fé. Todavia, de modo prático, para o nosso dia a dia e para a melhor compreensão, faça as seguintes indagações. A fé é uma força inata do Espírito, ele colocou com um E maiúsculo, e ao ser humano, ao Espírito, Fuad Daoud. Eu tenho certeza, mas do ser humano ainda está um pouco distante, porque... Nós duvidamos do poder que temos. Jesus afirma: o reino de Deus está dentro. Melhor, sois deuses. O reino de Deus está dentro de vós. Farão coisas maiores do que agora faz. A gente duvida que o Cristo e o próprio Deus está dentro de nós, porque se o reino está, eles também estão. Porque eles são os senhores desse reino. Então, se o Evangelho está dentro de nós, ele é um repositório de forças inesgotáveis. Vitalidades inestancáveis e da vida em profusão. Então, eu tenho tudo isso jorrando né, de forma irrefreável. E essa seria a verdadeira vacina. Essa, é a, verdade... essa é a verdadeira vacina. É, eu tive uma experiência, um rapaz novo, forte, de 30 e poucos anos, usando máscara direto, e aquilo ali eu fiquei pensando, ele veio conversar comigo. Aí eu... Eu falei assim, você sabe que essa máscara você tem que dar um alívio aí para o gás carbônico ir para a atmosfera e não entrar para dentro de você. Si. Ele falou, não, eu sei, mas é, a quantidade de pessoas que estão morrendo, tudo ele falando você eu falar nada. É muito grande. Só que você sabe de uma coisa, que depois que começou... Essa pandemia, nem gripe eu peguei mais. Fiquei olhando para ele assim, falei: é mesmo? Ele falou: mas nem gripe. Eu tinha até gripe de vez em quando, agora nem gripe eu pego. Então, então, talvez ele buscou, acessou. Tá fisicamente, ele tem os recursos físicos, né? Uhum. Do sistema imunológico bem, é, bem, bem protegido, bem resistente, mas também nós sabemos que o sistema imunológico requer a parte espiritual para manter ele nessa imunidade e ele buscou tudo naquele momento ali uma vacina ele mesmo então baseado vacina. nisso aí depois você lembra de eu ir lá ler mais um parágrafo daquele conteúdo um texto lá, vamos que ver. vai falar das pessoas que esforça sem perceber e recebe né é, vamos percebo. lá então a fé é uma força inata no espírito e ao ser humano o ser humano está desenvolvendo então se eu confio Nessa essência, nesse reino de Deus em mim, e procuro exercitar o meu mundo racional criativo, a minha inteligência, o poder imaginativo, a capacidade criativa que é o pensamento, a sessão das minhas memórias, criando uma nova realidade e experimentando isso na prática, isso agora fica palpável. Então, Eu sei do poder da oração se eu orar. Então, se Manuel Filomeno de Miranda narra que a oração mata o vírus. A oração tem o poder de criar um pensamento novo. O pensamento vai criar uma ideia nova, porque a junção deles cria as ideias. E com as ideias eu faço os planos de futuras ações benéficas. E com esses planos eu trago o energismo equilibrante que vai reorganizar o complexo celular, harmonizar e ampliar a, a produtividade. Então, no sentido prático, no mínimo, Fuad, oração. Então, colocar essa fé em ação. Hora de ação. Então, a fé é uma vontade dirigida à concretização de alguma coisa? É as duas coisas. Nós colocamos no livro e está no Evangelho segundo o Espiritismo também. É a certeza que eu tenho de alcançar os objetivos e, ao mesmo tempo, a matéria-prima e os meios. Então, eu tenho a certeza que eu vou alcançar aquele obje objetivo. Então, ela ainda, a fé, vai me dar a matéria-prima e as diretrizes, porque se ela é mãe de todas as virtudes, ela enviou, como ele colocou aqui, a esperança, que é a doce presença do amor. O amor, ao mesmo tempo, é substância que gera e nutre e lei que organiza e mantém. Então, ela traz as duas coisas. Então, esta fé que é uma vontade dirigida à concretização de alguma coisa, sim, pelo conhecimento eu vou dirigir-la. E agora, pela convicção, eu sei que eu estou levando junto as virtudes, estão criando o amor como substância e, ao mesmo tempo, as diretrizes como lei. Então, quando eu começo a orar, quando eu começo a visualizar, a criar a realidade, isso está acontecendo em tempo real. E a terceira pergunta. Apesar da vontade e do querer, como ter? A absoluta certeza que essa vontade e querer concorram para a sua realização? A certeza, como eu disse, é a ação. E eu preciso experimentar. Eu só vou ter certeza. Vamos dar um. Isso está no, no capítulo 19 também, de onde eu tirou alguns conteúdos do Evangelho segundo o Espiritismo. A fé precisa de uma base. E a base é a compreensão perfeita daquilo em que devemos acreditar. Eu acredito porque tenho certeza, e só a tenho após a compreensão. Por isso que ela torna-se inabalável e agora inquebrantável porque eu vou para a ação e perseverar nessa ação. Então, apesar da vontade do querer como ter essa robusta certeza, que essa vontade de querer concorra para a sua realização. Compreendendo o mecanismo e tendo um nobre objetivo para a própria concretização. Porque, quanto mais nobre, nós vamos voltar lá no nosso texto, que vai respondê-lo aqui também. Se eu souber o que eu estou fazendo e visar o bem do contexto, eu vou receber 30, 60, 100, mil vezes a mais do que eu, o que eu estou investindo. E também lembrar também que a vontade e o querer. Vai aparecer a situação para que você experimente. Exato. E você as, pode ter certeza da experiência própria. Exato. Vai aparecer a experiência para que você exercite essa vontade e o querer, se elas são sinceras realmente nesse propósito da criação dessa fé. Exatamente isso. Porque assim que o, o trabalhador está pronto, o trabalho aparece. Ou o aluno está pronto, o mestre vai aparecer. E a Vera Castro, de Porto Alegre, Rio Grande do Sul... Assisti no dia 28 de fevereiro o programa no qual você disse que Jesus foi assassinado. Concordei com sua uh, explanação, mas uma dúvida surgiu: onde fica a participação de Judas na traição? É muito sábia, viu? Realmente. Então você já está convidada para participar do programa também, só por conta dessa, dessa sabedoria aí. E todos os internautas que se dispuserem também. Então, aprendemos que ele foi apenas. A, foi a peça principal para a crucificação de Jesus. Agora eu vou contar para vocês, a Aline vai cortar aqui na outra câmera, eu vou ficar bem pertinho de você falar no pé do vidro. Pé do Vito. É, Bem no pé do vidro. <laughs> para começar, Judas não traiu Jesus. Ele pode até parecer que tenha se traído. Então Jesus metamorfoseava o corpo de tal forma que precisou de alguém ir lá beijar o rosto deles porque os oficiais, os camaradas que iam prender, não sabiam quem era, porque na mesma hora que ele tinha aparência X, ele tinha aparência Y. Então eles tinha que contratar alguém para ir lá falar: esse é o cara. Porque num, num momento anterior, Vera, eles foram prender, ele olhou para o exército e derrubou o exército inteiro, só num olhar. E Judas sabia disso. E, e Judas sabia desse poder, tanto que ele acreditava que ele era um guerreiro que vinha para libertar, libertar fisicamente o povo. E acreditou e investiu nisso. Mas quando ele viu que isso não aconteceria. Ele aceitou as moedas acreditando que assim que ele falasse quem, o exército viria e ele iria fazer a mesma coisa. Ia vencer todo mundo e ia libertar o povo como ele acreditava que fosse. De modo que nesse sentido Judas, quando Jesus lá na hora da Santa Ceia, que Deu algumas diretrizes e, no momento que ele estava pronto, era a hora do holocausto, ele falou: faça o que precisa ser feito. Ele veio para aquilo. Porque já havia anunciado, gente, os profetas já tinham anunciado todo o enredo. Então, tantas coisas que foram anunciadas, quando ele chega em Jericó, eles anunciaram que ele tinha que entrar montado no jumento. É um... Pois é, então <laughs> ele estava a pé vai lá e busca o jumentinho porque senão os meus enviados a ficar como mentirosos e uma das coisas que ele iria ser traído mas não era traído então ele precisava passar pela situação Ele deu o um start eu estou pronto para o holocausto Os caras não sabiam mais quem era o homem porque da hora eu estava com uma forma diferente igual um camaleão é nova para mim. É, esse é um dos fatos. É esse é um dos Eu fatos. Já ouvi olho. gente séria falar disso. Ele vai e dá o um beijo no rosa. É esse aqui, meio moreninho nesse momento. Às vezes não é tanto esse cabelinho com os olhinhos como estava. Esse é o, é o cara. E aí, eles deram a voz de prisão e nós sabemos. Então, esse é um dos motivos principais para chamar a traição. E agora, o nosso pós-doutor em ciências da religião Severino Celestino dando a resposta à nossa irmã Márcia zinos a respeito de Judas no Evangelho X no local Y do Evangelho fala que Judas suicidou e noutra parte fala que ele comprou um terreno com as moedas e aí depois a consciência pesou diz Apertou o que havia feito e ele se jogou lá do despenadeiro e as suas carnes se espatifou lá nesse terreno. Então tem duas versões da morte. Então, se nem a versão do suicídio é unânime, então essa versão de traição também não é bem. Então foi feito o que precisava realmente ser feito. Mas tem algumas perguntas antes da gente voltar lá nas leituras. Vamos acelerar um pouco. Elaine Cristina, São Paulo, capital. Eu sonhei que estava em um lindo jardim de um parque e vi o Sebastião sentado em um lindo banco, bem branquinho, debaixo de uma árvore. Quando ele me viu, sorriu e pediu para que eu me sentasse ao seu lado. Então comecei a ler, a ler o livro que ele com ele. E quando levantei a cabeça, vi muitas crianças em volta e muita luz. Foi muito lindo. O sonho foi muito lindo o sonho. Fiquei emocionada. Quando acordei, não contive a emoção. Então foi um fato real, querida Elaine, que não é todos que trazem depois do sonho. Então lemos parte do livro novo e as crianças são as nossas virtudes que vai ser trabalhadas porque o, o livro é todo esse trabalho de transformar conteúdos menos nobres em conteúdos mais nobres. O livro inteiro. Então toda aquela criançada, as virtudes pequeninas que já Estudando junto para se tornar adultas e assim por diante. Gratidão pela fidelidade do registro e pela coragem de trazê-lo à tona. Interessante as Sim. virtudes, as crianças sendo, representando essas virtudes que você ainda está trabalhando em você. Né? Exato. Então, Valdeci, Desci. a gente sabe que usam a pandemia para tanta roubalheira. E quando será que teremos o final dessa doença? Depende de você, de mim e qualquer um de nós, Valdeci. Por exemplo, você rouba, conta só para mim. Porque roubar não é só dinheiro. Eu posso assaltar o templo de alguém, eu posso assaltar a alegria de alguém, eu posso assaltar tanta coisa. Então, de conformidade que nós vamos mudando em nós, esse verdadeiro conteúdo de honestidade real em tudo, nós vamos enviando essa vacina para esses que estão ainda roubando valores monetários, desviando os recursos. Porque nós sabemos que não está morrendo esse tanto de gente. Porque ninguém morre mais de nada, só morre de Covid. Nós sabemos que é menos, mais ou menos 2% do que colocaram na conta desse elemento foram mortes realmente que ele estava participando da ação e ainda assim pelas comorbidades porque quem tem o seu universo o seu sistema imune em dia que fez a prevenção de fato boa alimentação a hidratação a harmonia no pensar o equilíbrio no sentir a disciplina no falar a coerência no agir esses são os assintomáticos Muitos e muitos. Então vai terminar o dia que cada um fizer a sua parte, porque se eu não tenho o meu dever cumprido à luz é, dessa fidelidade consciencial, o que, que eu posso cobrar? Até a minha oração para que esse povo tome juízo esses? Ditadores de ocasião, sem bases fundamentais para isso, então, eles vão continuar, porque não tem força a minha oração. Agora, se eu oro à luz da minha vivência real, agora eu posso sacudir o mundo. Basta ser sincero e desejar profundo, você será capaz de sacudir o mundo. Já tinha um amigo que. Já eu coloquei. <laughs> no livro novo. É, é. É. Então, está no, no livro novo. No final, eu fiz dois finais. final do alto Atendimento, aí está, termina com Auto 6. E depois o final do livro de Fato, aí termina com Geraldo Vandré. Vem, vamos embora. Esperar não é saber. Quem sabe faz a hora, não espera acontecer. Aí você lembrou nós aí do roubar o tempo, mas você lembrou uma coisa agora aí que eu nunca ouvi: roubar a alegria. Exato, você vai dar uma má notícia para a pessoa, se eu é? Então aí eu vou lembrar um, um amigo nosso agora que está postando, e participante, espírito, tá postando umas coisas, que ele trabalha na área da saúde, e mostrando intubação, intubação de costa, tudo. eu falei: Ó, oh, eu acho que isso não contribui com nada. Aí, e ele respondeu para mim, mas antes de eu ser religioso, eu sou da área da saúde. Eu falei, não, você é um isso espírito é. que por acaso está trabalhando na área da saúde, mas você é um espírito. Então, isso daí é roubar a alegria. Uma pessoa que vive uma é. intubação, será que isso daí ajuda a pessoa é, a se cuidar? É, tá Ou ouvir um pânico interno, e a inflamação, que nós sabemos que é, uhum. a inflamação que mata, a pessoa com pânico, um pânico desde ver uma visão de uma intubação. O que, que eu, pode contribuir? Eu vou dar um recadinho, um recadinho para essas criaturas que estão fazendo isso. Eu venho avisando já nos últimos cinco anos que a lei de compensação, mas na época falamos lei de causa e efeito, está sendo muito acelerada. Muitas pessoas que estão odiando outras pessoas estão morrendo rapidamente. Quantos desejaram a morte do, do nosso... Comandante Supremo do, do Brasil, que hoje é seu aniversário. Felicitamos pela data, rogamos a Deus bênçãos para que a lucidez, a saúde, o equilíbrio, tudo de bom, de belo, de justo e nobre aconteça para o bem do Brasil na sua vida e na vida daqueles que te rodeiam. Então, nesse sentido, quando nós construímos essas realidades perturbadoras nós as atraímos para nós mesmos. Então, quando ele entuba alguém desejando espalhar o mal, ele está plantando no seu próprio psiquismo a necessidade de passar por situações semelhantes. Mas então, e quando ele, ele, segundo ele, ele propaga não desejando o mal, mas que então faça isso, faça impacto... isso de outra forma. É, de outra... Não vai passar esse impacto. Mostra quantas pessoas você salvou. Quando você contribuiu para salvar, levando esperança para as pessoas. A gente não acorda pessoas ameaçando-as com o inferno, com o umbral, seja lá com o que for. Você acorda as pessoas levando a doce presença do amor. Como elas podem sair como uma luz no final do túnel. Aí você ajuda. Com chantagem, também... contribui, contribui para a expansão. Com chantagem emocional, e tudo isso não dá certo. Não é por aí. Mesmo que ele pense que esteja. Mesmo que não... você pense. Então, repense a atitude. Então, José Carlos Fonte. Ficamos à margem de nós mesmos. Somente a vivência por nós, sem temerizar, iremos evoluir. Fato incontestável, José. Acha interessante quando você fala sobre ajudar com cestas básicas e etc. Quando a pessoa fica dependente disso e não busca sua autonomia e não trabalha a própria, mu própria mudança. Fato incontestável também. Ela é necessária num dado momento, quando a gente fala que a primeira ajuda, a segunda fortalece e a terceira já prejudica nós vamos voltar na leitura e ler o restante do texto lá para entendermos melhor então a Carmen Lúcia Dalano quando buscamos o despertar em nós no estudo e na vivência outros são influenciados o mundo inteiro o universo inteiro são Carmen de que forma não só pelo que estamos estudando o que nós vamos fazer do que foi estudado, pela nossa vivência. É o que Emmanuel narra, 1% do cristianismo vivenciado pelos nossos lábios, a propagação desse energismo vai propiciar os estímulos, convidando ao despertar a humanidade inteira. Exatamente. Então vamos agora voltar em nossa leitura. Você tem alguma consideração aí? Ou podemos? Não, dentro... Então vamos um continuar agora. Nós lemos o primeiro, começamos o segundo, né? E já pulamos? Com... Só começamos? Não nem nem começamos o segundo. O segundo foi assim: podemos questionar. pôr aqui para ficar um pouquinho maior. Podemos questionar por que nos valemos das expressões quase nunca e quase sempre. As respostas estão implícitas e se encontram intimamente conectadas às duas situações distintas, o ocioso ou o ativo. Pois percebemos nas raras atitudes dos, dos carentes de quase tudo. Nas dobras mnemônicas do espaço, nas leiras promissoras do tempo e nos regozijos inefáveis da eternidade, a realização de diminutos introitos libertadores, diminutas atitudes, que é da própria criatura que antes ociosa. Ou seja, percebemos que, vez por outra, o faz por sua própria iniciativa, isto é, Testificamos que eles ensaiam, mesmo que timidamente e, às vezes, sem consciência de si e do labor e do porquê laboram. O inconteste exercício de edificação das bases estruturais da autossuficiência. Mesmo que quase sempre sejam impulsionados, eles não sabem, mas quase sempre estão sendo impulsionados pelos vigorosos ensejos-convite da lei de compensação. E pela inequívoca intercessão, estímulo de sua própria consciência máter. Então, ele pensa que é ele que teve um lampejo, mas a coisa está sendo. Está dentro desse Isso representa um terno e amoroso. Cuidado da suprema sabedoria e do mestre espírito, objetivando a capacitação, a qualificação, a promoção e a libertação de seu pupilo, em resposta à fragrante e promissora iniciativa do aprendiz, desvelada na indubitável motivação libertária da diminuta fração encarnada que os representa, personificada na alma como centro da personalidade ativa em formação e perpétua expansão consciencial. Sem dúvida nenhuma. E não tem idade para se fazer isso. Não tem. Que nós não vemos não lá uma com quase 90 que age sempre desse jeito, sempre mudando, alterando. E, e tem também lá o Arthur, é, um pequenino, às vezes até mais novinho do que é, o Arthur. Moçada. Já esses Exato. patamares intuitivos. Tá. E no outro extremo vai ter o outro agora. Esse é aquele que antes era ocioso, que tem sim. essa ajuda fantástica. No outro extremo, mesmo que raramente, porque ele não precisa agora de estímulos toda hora, então no outro. No outro extremo, mesmo que raramente, testemunhamos discretos obsequios oriundos da divina lei de ressarcimento em prol do discípulo praticante do bem operante, quando os benefícios pessoal e coletivo forem mínimos. Então, se for mínimo, mesmo para aquele que está louco, ele recebe pequenos estímulos. Quanto mais egoísta, menor os estímulos. É. Agora, ou contundentes acréscimos de potencialização ofertados pela consciência cósmica e pela consciência mestra em proveito do discípulo, em proveito do disciplinado, obediente e operoso apóstolo agora, aquele que dá a vida pela causa diante dos sobejos. Beneplácitos elencados em favor do progresso e da evolução do contexto onde moreja. Então, já não preocupa mais consigo, mas com o coletivo. A isso nominamos acréscimo de justa recompensa, correlacionados à ação vigente, multiplicados 30, 60, 100 ou mil vezes é, ou mil vezes a mais do que. Os promissores recursos e os magnificentes esforços nobremente empenhados em tal intento. Então, você investe um tanto, chega lá mais 30, 60, 100 ou mil vezes a mais, quanto mais nobre for o que você almeja. E esse ser não ocioso, ele não pensa nisso. Ele não pensa. É, e ele, quando ele pensa aquele pouquito lá, que é o inglês, ainda é só para ele, assim, mas já é um começo. Né? É interessante, muito interessante é. esse texto. Equivale ao ajuda-te que os céus te ajudarão, ou à multiplicação dos talentos bem utilizados na obra em curso. Ou seja, traduz-se na multiplicação dos recursos multifários. E das imensuráveis possibilidades de aquisição e de expansão da consciência e informação. Pois, a máxima das máximas é: a cada um segundo suas obras. É o reconhecimento do soberano arquiteto, do Deus e do Cristo internos, em proveito do aprendiz, do discípulo ou do apóstolo fiel e dedicado na ação iluminativa e integrativa do seu eu individualizado em vias de solene e perene individuação, ou seja, o constante morrer nas formas efêmeras e impermanentes para renascer nas interminas premissas nirvânicas da eternidade sem mácula. Aí tá Joana mesmo, né? É, ela ela esteve. Dando... Bonita bem, de bem se per... ouvir. Parece uma melodia. É, que foi. A equipe é... inteira editou esses cinco parágrafos. É, parece uma música. Hum. Em suma, neste memorável enredo, a morte das formas impermanentes se configura tão somente em apenas um dos diversos expedientes de transformação e de promoção da vida em seu contínuo e Incalculável devir. Assim, assim como a doença multiforme representa apenas um dos imensuráveis recursos por cujo intermédio se processa o início da cura definitiva, pois tem como função primordial o equilíbrio, é, o foi uma função primordial de equilibrar e de disciplinar e de sublimar as energias dissonantes das leis de equilíbrio. Assim morte também transmuta isso, isso mesmo. Assim morte também transmuta em sinônimo de libertação, ou seja, é o solene. Instante da liberação do espírito exilado momentaneamente nas complexidades evolutivas da matéria em perene ascensão consciencial. Deste modo, não há nesses imprescindíveis expedientes da divina sabedoria para promover e sublimar a vida nada de trágico ou desolador. De tenebroso ou de amedrontador. Trata-se tão somente de mudanças naturais de estados vibracionais da consciência, cujo propósito é a ascensão espiritual do ser vivente ou da frequência vibracional ascendente. Tudo é vida na vida que estua perenemente, sempre promovendo mais vida. Aprimorando as formas e sublimando os seres. Tem o último que nós já acho que lemos já naquela hora. Né? Mas podemos repetir, se você. Será que já esqueceram? Não, vamos. Então, diante de tão hábil e necessária engendração, que eu li, eu acho que são um pedaço a fim de lograr o êxito almejado neste indizível, intransferível e impostergável empreendimento, asseveramos que a ignorância de si e o apego às ideias retrógradas e até mesmo aquelas outras progressivas e imorredoras são os maiores entraves ao progresso irrefreável, ao contínuo bem-estar integral e à evolução incoercível, pois quem os cultiva comumente naufraga nos abismos tristes e desoladores, descoroçoados e dilacerantes da dor, assim como os incautos distraídos transvariam irrepetidamente nas armadilhas do sofrimento paralisante e parasitário que podem ser totalmente evitáveis pela consciência que despertou. Em síntese, a dor nos parece mecanismo inevitável no processo e no progresso evolutivo. Mas quem para quem ainda não escolheu o amor como única razão do seu existir, assim como ineludivelmente o sofrimento sempre nos será optativo ou objeto de apreciação da nossa luta inconteste, livre escolha proativa. E então? A construção dessa fé, uma das construções seria o não medo da morte. Porque se você tem a certeza né, que você é um espírito, você não temeria a morte. Né? O Com teu certeza. corpo não inflamaria diante do, do espírito. Né? Porque o medo da morte é, é que causa essa diminuição no nosso sistema imunológico. É o pavor, né? porque a gente transmite né, o pavor para todas as células. Já tem um processo mediante esse pavor, esse medo, esse enfraquecimento moral que chamamos de apoptose. Já começam a suicidar-se. Tem outro propósito, outro mecanismo que nós chamamos de autofagia, mas esse é quando fazemos o jejum intermitente consciente, ou jejum consciente para ser mais exato. Do contrário, elas começa com a apoptose também, quando eu nem envio alimento e nem sei o que estou fazendo. Mas precisamos repensar e refazer o nosso caminho para criar uma vacina que nós chamamos de vacina moral. Porque ou todo esse povo mentiu para nós, ou tudo isso faz sentido. Porque Jesus nunca afirmou. Eu curei você. Embora pudesse. Mas disse-nos sempre: a sua fé te curou. Ele sempre criava situações para que nós pudéssemos exercitar os nossos potenciais. Tanto que, num dado momento, consta na Bíblia que era tanta gente necessitada depois que Jesus fisicamente partiu. Que os discípulos passavam e a sombra deles curavam a multidão. Isso está nos Evangelhos. Jesus não fez isso, fez. Então, eles fizeram coisas maiores do que ele fizera até então. Então, isso não ficou sem a comprovação. E nós sabemos aqui, mediante o que a Pâmela coloca, a Pâmela o liu, de acordo com. O que você falou, a fé inata que Edivaldo falou, é a fé cega? Não, Pâmela. A fé inata, na realidade, é a fé vivenciada. O que é inato, nós colocamos muito claramente no segundo livro, o que é inato é o que eu já sou. O que nós chamamos de ah, valores inatos e recursos latentes. O que é latente, eu estou exercitando para ser. Então, no espírito, a fé é inata. Ele sabe o que fazer, quando fazer e como realizar. Joana de Anches, por Divaldo. Então, isso é inato. Então, a fé é um sentimento que nasce com o homem inato. É a consciência que ele tem da sua destinação futura. Agora na alma a fé ela é tente, porque ela está sendo fabricada ou edificada agora. É então, uma pequena plantinha que eu estou cultivando agora. Então ela não tem isso ainda, como o um aluno não tem a, a sapiência, a expertise do seu professor, como discípulo às vezes ainda não tem o do seu mestre. Mas vai chegar o um momento que o discípulo não vai mais viver da fé do seu mestre. Ele já vai ter ela inata nele. E é o que os espíritos esperam que a gente faça. Né? Entendeu? Então, inato é algo que já foi vivenciado pelas almas desse espírito e está acumulado na superconsciência. Então, quando nasce, assim como uma semente nasce com toda a informação genética da árvore mãe, a criança, biologicamente, com toda a. A parte genética dos pais e até dele próprio vai acontecer com a fé e com qualquer outra virtude. Então, vai nascer esse pequenino fascículo de luz, ele vai encarnar no corpo do homem, trazendo todas as sementes das possíveis virtudes em latência. Agora, a ação do indivíduo após. E esse processo, durante até a gestação, já está fazendo isso depois do nascimento. Como a Jussara Rocha contou a experiência, não sei se ela já contou para a Aline, eu pedi para contar. Então a moça, Pamela, a mãe, tinha tanto medo que parece que o espírito paralisou para que ela não sentisse as dores. Ela não sentiu dor nenhuma. Houve a dilatação e daqui de a, de a pouco, quase que igual um quiabinho, nasceu a criança. A mãe não registrou um lapso de dor. A Jussara ficou arrepiadinha, porque é a primeira mãe que ela assistiu que aconteceu esse fenômeno. Mas ela encorajou. Creio que esse encorajamento que a Jussara fez. Essa conexão com a consciência possibilitou isso, para que houvesse o parto né, normal ou natural, que era o desejo de ambas, mas ela tinha um verdadeiro né, pavor da, da, da situação. E houve, porque naquele momento o espírito, o mestre, assume e mostra para o discípulo, para o aluno, o professor para o aluno, como fazer. Então, deixa eu. Ter, porque é nosso projeto, projeto junto. Então, eu vou fazer dessa vez para você, com certeza não vai ficar só nesse, aí no outro você já é isso, anima, é isso. mas eu é um caso, é só ajustar depois de entrar para ela, com a autorização da mãe, não precisa falar o nome, para falar essa experiência que eu achei no mínimo magnífica. É explicando que esse mestre é o interno é, é o esse interno, é o inato. É o, inato, né? é o eu mas sou. É o inato. sou Aquele que sabe o que fazer, como fazer e quando realizar. Então, ele sabe. Então, ele assume, como nós temos na literatura de Carlos Torres Pastorino, Sabedoria do Evangelho, em dado momento era Jesus. Em dado momento era o Cristo falando por intermédio dele, como se ele fosse o médium. Quando ele disse, eu sou a luz do mundo, era o Cristo. Não era Jesus, conforme Pastorino eu sou a porta das ovelhas quem me vê veio o pai ninguém vem ao pai senão por mim todas essas afirmações de certezas mais abrangentes era o Cristo manifestando-se essa essência manifestando através da diminuta fração. A criança pode ter até participado, na, convocando esse mestre. Mas convoca, criança, porque né? aí, no caso, a assistente ajustada convoca das duas consciências, da, da mãe e do espírito. Há uma possibilidade de ser o espírito que fez isso. Isso, eu pensei também. Que é o próprio espírito que assumiu o próprio mecanismo do parto, não deixando, isentando a mãe da dor, fazendo o comando ali da, da região Uterina, de todo o canal vaginal, que foi rapidamente, ela teve uma, a, uma dilatação fantástica e a coisa foi acontecendo é, de forma magnífica. Tem que divulgar bastante essa. Tem, que é uma experiência única, isso é raro de se ver. Com a Aline, no, na, no caso da Isis, aconteceu algo quase parecido, porque, segundo ela, foi pouquíssima, quase nenhuma dor, mais alegria, né? contentamento do que saiu do, é, do medo e do pavor, <laughs> é, para, ela tem uma experiência fantástica, né? Sabe do, do, do valor e o que a cesárea pode trazer, mas sabe também os benefícios que um parto normal, natural também, então ela tem uma experiência vasta. E a nossa irmã Antônia, finalizando aqui a, as perguntas agora, por que tem tanta gente da esquerda no Espiritismo? Nossa, boa, boa pergunta. Boa pergunta. <laughs> que eu já não tinha nem pensado nisso. É, você está querendo me fazer uma pegadinha, né, Antônio? Mas vamos lá. Você poderia fazer a pergunta sim, Antônia? Você, é bem suave. Porque tem tanta gente no Espiritismo que não entendeu o Espiritismo. Esses são os esquerdistas que não têm olhos de ver para enxergar que. Os seres que foram escolhidos para conduzir o nosso país foram escolhidos por Deus. Só Deus dá o poder a alguém. Agora, deu a nós a liberdade, mais de 75 milhões de brasileiros. Hoje, uma aprovação real de quase 97%. Não é essa aprovação, isso aí eles querem enganar. Faça uma pesquisa você mesmo, coloque lá como vários canais sérios estão fazendo, está dando 97% 95 de aprovação. Não tem esse olhar. Então veja lá essas criaturas, estão torcendo para o Brasil ir à falência, para a pandemia ficar cada vez pior, criando situações de pavor e ódio. O verdadeiro espírita não odeia. Não tem como, não cabe. O Espiritismo não nos ensina isso. Nos ensina a propagar o bem. E é muito claro: quem fala, comenta o mal, contribui para a sua expansão. Não cabe ao verdadeiro Espírita que é aquele. Quem é o verdadeiro Espírita? Reconhece o verdadeiro Espírita pela sua transformação moral. E pelo esforço que ele faz para domar as suas más inclinações. Ele é hoje melhor do que ontem e amanhã melhor do que hoje. E ainda mais, não é só isso. Ele sabe, conforme Emmanuel, no capítulo 8 da obra Pensamento e Vida, que tudo que ele critica e condena fora, ele grava nele. Para daqui a pouco ele está passando os mesmos tormentos que agora fala no outro. Se ele não viu isso... Ele não é espírita, ele só está. É o que nós chamamos de espíritas girafas. Porque no espiritismo não tem esquerda nem direita, tem. Em se tratando do Brasil, tem patriotas. Patriotas que defendem o Deus como causa de todas as causas, os valores cristãos propagados por Jesus, Jesus como nosso mestre, modelo e guia. A família, como base da sociedade, como célula base da sociedade, e a justiça, o amor, a verdade, como propósitos. Os demais, por que espíritas girafas? O corpo está dentro de uma casa espírita, dentro de um templo espírita, ou seja, o nome, ou no movimento espírita. Agora, a cabeça está em qualquer lugar. Menos aqui. Estão esses espíritos que assim agem, são os Judas, que estão traindo o próprio Cristo. Porque se nada, exatamente nada acontece sem a permissão divina, nada. Não cai a folha de uma árvore sem que ele permita. E se é bíblico, ele dá o poder e retira quando quiser. A pessoa tem certeza que vai ficar lá no poder? Em qualquer um dos três segmentos, judiciário, executivo, legislativo, eu não tenho certeza de nada. Se tivermos consciência em 2022, renovamos inteiro. E espero que renove, com algumas exceções de seres conscientes, todo o Congresso, Câmara e Senado o executivo que está distonante, se for o caso, mas elegermos alguém que se interesse pelo Brasil, como coração do mundo, como pátria do Evangelho. Alguém que vai propiciar os meios para sermos uma só irmandade, uma só família, um só rebanho, um só pastor. Porque... Se nós acreditamos que tudo o que existe, existe em Deus, e tudo são expressões de Deus, e conforme Emmanuel, se eu falo que acredito em Deus, depois vivo odiando as pessoas como se Deus não existisse, tem alguma coisa que não está batendo. Está no Evangelho, em Mateus ou Pedro, não me lembro agora com certeza, mas está em Pastorino, Sabedoria e. Minuto de sabedoria. Se eu falo que acredito em Deus a quem eu não vejo e odeio os meus semelhantes a quem vejo, eu sou um mentiroso, porque segundo o grande filósofo Spinoza, Deus não é criador, Ele é a criação. Eu, você, todos nós somos expressões de Deus, tanto os corruptos quanto os honestos. Agora, o que os honestos podem fazer? Criar todos os meios para barrar a ação dos corruptos. Não é só agir com honestidade. Não vem com essas coisas que falam que isso é... Exato, sim. vamos usar as leis. O mal não merece comentar em tempo algum. Ponto. Por que os maus têm tanta influência sobre os bons? Porque os bons são tímidos. O dia que eles quiserem, eles dominarão. Como que vai dominar? Não roubo e não deixo roubar que é o caso do propósito do comandante geral da nação. Não roubo e não deixo roubar. Então, até agora não se comprovou nenhuma corrupção no seu governo, no âmbito do governo federal. Mas podemos dizer isso em relação aos nossos governos estaduais, com algumas exceções? Nos governos municipais? Não estamos vendo isto. Agora imagine todo o processo executivo, presidente, governadores, prefeitos agindo em uníssono para o bem do seu povo. E o poder Legislativo usando a sua lucidez, criando leis mais justas, para que os poderes sejam independentes, harmônicos, mas solidários. E, ao mesmo tempo, quando o executivo executar essas leis, ele vai fazer a fiscalização justa, apontando os desequilíbrios. E o Poder Judiciário aplicar, não interpretar, aplicar a lei que foi criada. Tanto as que já existem, infelizmente a maioria sem normativas para funcionamento, que está em nossa carta magna, e as que estão sendo criadas agora. Porque o que adianta criar uma lei sem criar mecanismo para que ela seja aplicada? Aí alguém vai interpretar. Se interpretou. Precisa ser barrado também. Por isso que deveria ser revisto para o Poder Judiciário não esse mandato desse tamanho. Cinco anos como mandato, ou quatro anos, absurdamente oito anos, no caso que é o mandato de, de senador. No, o absurdo. Mas se fez besteira, vai ser deposto do, car do cargo. Ele não foi eleito pela população. E deveria ser escolhido pela população. Não é? o, poder o poder judiciário, ou melhor, pode ser até pelo poder judiciário, mas não acredito que fosse... Bom, ele teria que ficar isento. O poder executivo e legislativo fazer um plebiscito. Falar, nós temos esses nomes indicados pelo poder judiciário, apreciados pelo poder legislativo, e pelo executivo, e agora vocês votem. Esse aqui tem a experiência de juiz de carreira. Tem esses títulos e estas vivências. E agora vocês elejam. Nos Estados Unidos não é assim. Elegemos até o xerife lá por, ah, na sim. própria eleição. E lá, no, tecnicamente, não é um modelo para o mundo. Então, se fizermos assim, agora os espíritos que ainda não têm. A capacidade de enxergar além da forma, Paulo de Tarso agia de uma forma, porque acordou na consciência, mas o Saulo agia de outra forma. Então, veja a atitude, veja quem está se esforçando para obedecer às leis que está na carta magna. Veja quais dos poderes que está se esforçando ao extremo para vivenciar. Aí você vai saber onde está. Eu estou defendendo a verdade. Eu quero e acredito que o Brasil será o coração do mundo, a pátria do evangelho. Mas precisamos arrumar a casa, e agora cada um precisa arrumar a sua. A hora que eu apontar o dedo para lá, não esquecer que eu estou me vendo no espelho, porque quem vivencia o que apregoa não precisa apontar. Mas quando alguém começa a destonar em qualquer um desses poderes, o poder maior, como eu já disse várias vezes, é do povo. Mas se o povo vende seu próprio voto, nós sabemos. Nós vimos o testemunho do doutor Oliveira em nossa última live. Um deputado, um político, chega lá com... Um pacote de dinheiro para comprar os votos da igreja. Ele saiu da igreja. E duvidou até da existência de Deus. Então veja a gravidade disso. Enquanto cada cidadão vender o seu voto, ele não é melhor do que o corrupto. Por isso, o chamado espírito de esquerdista, aquele que ainda critica no outro o que ele não conseguiu transformar em si. Porque se desejamos o bem para o país, nós vamos torcer para o bem e fazer a nossa parte. Não interessa de qual partido está no comando, desde que ele também faça o mesmo. Não desviem os recursos, usem e nós vamos ser os fiscalizadores porque sai do nosso suor, sai do nosso bolso, porque fruto dos impostos, todos os recursos que eles administram. E nós temos o dever de fazer isso. Para isso, elegemos médios representantes, que são os vereadores, que são os deputados estaduais, depois federais. Se passar a reforma política, que precisa passar, nós vamos ter 53 senadores. E 300 e, 300 e poucos deputados. E proporcionalmente. Num Estado como São Paulo, quase 100, estaduais. Né? Para manter isso lá aprisionando o povo, porque nós vimos lá, 60 e poucos votaram para manter o que já está. É isso? Então nós precisamos reposicionar. Eu sou consciente da minha responsabilidade como patriota. Mas não sou partidário. Vou fazer uma radiografia. Baseado na minha honestidade, no que eu estou fazendo, para colocar alguém semelhante ou mais puro nos valores do que eu já consegui até então. De preferência, muito mais, para que eu aprenda com o seu próprio trabalho. Tem mais uma pergunta aqui? Neuza Marques. Eu tive dois filhos de parto normal, natural, sem sentir dor. Então está aí a, a testemunha ocular do fato. No primeiro eu não sabia que havia dor e no segundo eu sabia que não havia necessidade de doer. Isso que é consciência lúcida. Eu ia falar, talvez do o espírito dela, claro. ela tá, a própria personalidade já teria é. essa, essa experiência. Né? Essa é uma consciência que despertou. No primeiro, o espírito desperto não exigiu da alma que não tinha o conhecimento. Na segunda, ela já tinha, não viu necessidade de doer e abriu mão, não se apegou. Bacana. Gente. Então, as suas considerações finais aí, Luiz, que as perguntas aqui terminaram. E depois a Neuza vai mandar o cardápio aqui da, da semana para a gente divulgar aqui. Bom, então, agora, o que, o que nós temos a fazer diante dessa proposta, né, dessa fé, dessa razão e dessa intuição, é exercitar. Né, exercitar todas essa, as experiências que aparecerem para nós, nós, que nós exercitemos e fortalecemos essa fé dentro de nós. Que esse é o nosso propósito. Com certeza. Então vamos, encerrando a nossa live, convidando você para amanhã, às 20 horas, a nossa pílula Tempo de Despertar a nossa vacina para esses tempos, tanto de pandemia, quanto de qualquer situação menos feliz. Na quarta-feira, no mesmo horário, exemplos não nos faltam. E esperamos merecer o nosso guerreiro Arnaldo de Oliveira, que luta com a leucemia. Se ela der uma folga, ele vai estar firme e forte às 19h15, horário de Brasília, falando do despertar, e um convite à renovação, falando das parábolas de Jesus. E graças a Jesus, ao seu Evangelho, ele busca o sustentáculo para superar essas situações. E na, na, logo mais tarde, às 20h30, Lolita e Robson, dois musicistas de alto valor, falando bem-aventurados, brandos e pacíficos. Se errei o, o título, é mais ou menos isso, mas a Neuza já mandou aqui. A minha memória extracerebral não me deixa desamparada. Então, vai ser a Lolita De Amo e o Robson Monteiro. São de Jundiaí. É, Bem-aventurados aqueles que são brandos e pacíficos. Acertei. Mas, com a afirmação da nossa memória, fica melhor. E no quadro Livres Pensadores, teremos a honra de receber apenas um livre pensador. É o nosso irmão Norberto Peixoto, de Porto Alegre, Rio Grande do Sul, falando das belezas e riquezas da Umbanda. É um livre pensador, uma criatura admirável, um escritor de várias obras. Vale a pena, se você desconhece desconhecem das belezas e as riquezas da Umbanda, ele vai trazer informações para nós no domingo a partir das 17h30. Abraços de luz e paz a todos, a nossa gratidão às emissoras parceiras, às empresas parceiras, a todos os internautas e telespectadores que são a causa do nosso existir, a Aline Gonçalves, a todos que divulgam todas as lives Filma Camargo, Marília Gonçalves, Luiz Carlos, Elisabete Henrique, a Mariana Medeiros, a Neuza Marques, a Marcela Lemas, Marcela Lima, Alexandre Marques, a Jussara e o Fernando Rocha, a Pamela e a Elisabete Sobrinho, tudo e todos que de uma forma direta divulgando, se inscrevendo em nosso, nosso canal do YouTube Compartilhando os vídeos, dando seu clique, convidando alguém para se inscrever, assim como no nosso Facebook, no Instagram. A nossa gratidão profunda, que Deus nos abençoe a todos, nos ilumine e nos faça sempre instrumentos da sua doce e amorosa paz. E aqueles que estão dispostos, daqui a pouco tem a live do nosso irmão Jonas Moura, Dr. Jonas Moura de Teresina, Piauí, Imperdível. Então, pode ir no canal, me parece que é no Instagram, e vamos assistir a live dele às 20 horas. Vale a pena. É um irmão muito querido, de milênios, com uma bagagem fantástica como médico e como espírito de consciência desperta. Deus nos abençoe e nos faça sempre instrumento de sua doce e amorosa paz. Namastê. Viveu otimamente.